A gente vai estar respondendo os comentários aí, viu, gente? Tem muito comentário para responder. Vamos escolher alguns aí. Tem crítica, tem elogio, tem de todo tipo de comentário. O tempo está corrido demais. A gente. O tempo aqui mais é só para trabalhar mesmo, porque para fazer o vídeo a gente faz um aqui acolá, para ir postando para vocês. Lembrando que os vídeos é o que a gente faz aqui, é o meu trabalho. E é isso. Mas a gente vai responder alguns comentários, viu, gente? Ó, tipo, estamos limpando aqui, chegou o inverno agora, né? A gente vai queimando, estamos limpando. Ontem já limpamos bastante para ali. Hoje provavelmente vai limpar aqui essa máquina aqui. E vamos fazer a limpeza. Para poder entrar aí o inverno forte num setor mais limpo.